mandamentos. Está lá em Tiago capítulo 2, verso 12 em diante. Então a Bíblia chama a atenção para que observemos, para que guardemos os seus mandamentos. Porque é o dever de todo homem, é o dever de toda a humanidade guardar os seus mandamentos. Porque os mandamentos de Deus serão a norma do juízo de Deus na reta final da história deste planeta. Então Deus está chamando a humanidade para que guardemos os seus mandamentos, porque é o dever de todo homem. E Ele julgará a humanidade com base nos seus mandamentos. Eu citei o quarto mandamento da lei de Deus, o sábado, que é o mandamento para a adoração. Temos que lembrar do dia do sábado para nos edificar. Ele é o dia que vai determinar a verdadeira adoração, entendimento da nossa adoração. O domingo não é o dia de adoração. O domingo não é o mandamento de Deus. Ele não está na Bíblia Sagrada como mandamento de Deus. Mas o sábado sim, ele é o quarto mandamento da lei de Deus. Está na lei de Deus, está nos 10 mandamentos. E é o dia que Deus chama para a adoração. O domingo é o dia da besta, do Apocalipse 13. É o dia que determina o sinal da besta e que determina a falsa adoração. Logo mais, o domingo estará raiando. Nós estamos na parte escura do domingo. Então o domingo, ele é o dia em que as pessoas paralisam seus trabalhos, a maioria das pessoas. Mas esse dia não está na Bíblia Sagrada. Esse dia não faz parte dos 10 mandamentos. E sim o sábado. O sábado sim, ele é o quarto mandamento da lei de Deus. Está na lei de Deus. Faz parte dos 10 mandamentos da lei de Deus. Esta lei, que será o instrumento de julgamento de Deus, será a norma na qual o Criador vai julgar toda a humanidade. Os 10 mandamentos da sua santa lei. Está em Êxodo 20, capítulo 20, verso 3 em diante. Lá nós temos 10 mandamentos da lei de Deus. E eu torno a repetir, esta lei será a norma de julgamento no juízo final. Deus julgará a humanidade com base nos 10 mandamentos de sua santa lei. Eu repito os 10 mandamentos que estão em Êxodo, capítulo 20, versículo 3 em diante. Primeiro mandamento: não terás outro Deus diante de mim. Segundo mandamento: não farás para ti imagem de escultura. Não as adorarás. Não darás culto a elas. Não dirás o nome do teu Deus em vão, porque Deus não dará por inocente aquele que disser seu nome em vão. E o quarto mandamento da lei de Deus: lembra-te do dia do sábado para santificar. 6 dias trabalharás e farás toda a tua obra, mas o sétimo dia é o sábado do Senhor teu Deus. Nesse dia não farás obra nenhuma, nem tu, nem teu filho, nem tua filha, nem teu servo, nem a tua serva, nem o teu animal, nem o forasteiro que anda nas tuas mãos para dentro. Porque em 6 dias tem o teu céu, a terra, o mar, e tudo o que está. 7 dias Deus abençoou, Deus santificou, Deus te abençoou. Este é o quarto mandamento da lei de Deus. O quinto mandamento diz: honra o teu pai e a tua mãe, para que se prolonguem os dias da terra que o Senhor teu Deus te dá. O sexto, não matarás. O sétimo, não adulterarás. O oitavo, não furtarás. O nono, não dirás falso testemunho contra o teu próximo. E o décimo, não cobiçarás a mulher do teu próximo, o jumento do teu próximo, as coisas do teu próximo. Estes são os 10 mandamentos da sua lei. Estes mandamentos serão a norma de juízo de Deus. E Ele está para aqui. E Ele julgará a humanidade. Todos os mortais, os quatro cantos da terra, serão julgados com base nos 10 mandamentos da santa lei.
do Deus eterno. A Bíblia diz que está chegando a hora do seu juízo. Logo, muito breve, o Senhor Jesus Cristo, que está como sumo sacerdote, está no santuário celestial do céu, ele vai dizer: está feito. O sujo se suje mais ainda. O limpo se limpe mais ainda. Então ele voltará. Ele vai voltar. O Senhor Jesus Cristo, ele vai voltar. Todo olho verá a volta dele. Ele está próximo de voltar a essa terra para julgar toda a humanidade. E nós já dissemos que a base do julgamento de Deus será a sua santa lei. Está em Êxodo, capítulo 20, versículo 3 em diante. Hoje, se ouvir a sua voz, não endureçais os vossos corações. Buscar o Senhor enquanto se pode achá-lo. Invocar enquanto ele está perto. Ele está voltando. Cristo está voltando. Todo olho verá a volta de Jesus Cristo. Prepara-te para te encontrar com teu Deus. Arrepende-se. Enquanto ainda é tempo, converte teu coração a Cristo. Aceita-o como o seu Salvador. O seu único e suficiente Salvador. Pois ele está vindo. Hoje, se ouvindo sua voz, não endureçais os vossos corações. Ele está voltando. Glória, glória, aleluia.
juízo de Deus na reta final da história deste planeta. Então Deus está chamando a humanidade para que guardemos os seus mandamentos, porque é o dever de todo homem. E Ele julgará a humanidade com base nos seus mandamentos. Eu citei o quarto mandamento da lei de Deus no sábado, que é o mandamento para a adoração. Temos que lembrar do dia do sábado para santificar. Ele é o dia que vai determinar a... Deus julgará a humanidade com base nos seus 10 mandamentos. Está lá em Tiago capítulo 2, verso 12 em diante. Então a Bíblia chama a atenção para que observemos, para que guardemos os seus mandamentos. Porque é o dever de todo homem, é o dever de toda a humanidade guardar os seus mandamentos.